Bom, agora nós começamos a aprender algumas figuras que são feitas dentro da base aberta. É importante que a gente também entenda o conceito do rock de condução. O rock não tem condução para esse tipo de figura. Ele é, como eu disse em outra oportunidade, é um padrão de leitura. O cavaleiro pode fazer um movimento, a dama copiar, porque deu tempo de ver o que que era, ou pode fazer um outro movimento. A partir de agora a gente começa a aprender algumas possibilidades de pulos e movimentos performáticos do rock, que vai ficar a critério de um ou outro usar a hora que bem entender. O primeiro que a gente vai fazer, dentro da base aberta, que é o ponta, ponta vai atrás, o cavaleiro vai empurrar um pouco mais a dama para trás e os dois vão pular flexionando o joelho. Aqui seria o 1. O 2, a gente vai estender o joelho, levantar a planta dos pés, 2, e depois arriar 3 de novo para continuar a marcação do 1, 2, vai atrás. Muito bem, o que a gente tem de importante aqui, então, a nível de leitura do que vai ser feito? Adão percebeu que houve uma repulsão um pouco mais forte, vem um pulo, e como eu disse, ela pode ter tempo de ver, fazer a leitura e fazer a elevação da planta do pé. Ou ela pode fazer outra figura que daqui a pouco a gente vai aprender em outro vídeo. Então vamos com dinâmica. Dentro da base normal. 2, 1, 2, 3, 1. Importante, fez o pulo, vai tirar a planta do pé do chão, além de estender o joelho, levar o bumbum para trás, para criar, dentro do ponto do nosso ponto de equilíbrio, centro de gravidade, distribuição certa da massa, para frente e para trás. O mesmo, isso vale para o cavaleiro e para a dama. E voltou rapidamente para a base, para a marcação. 2, 3, 1, 2, 1, 2, 3, 1. Vou rodar um pouco, como a série. 2, 1, 2, 3, 1. 2, 1, 2, 3, 1, 2. Adão até que percebe a hora, porque a mudança de atitude do cavaleiro fica muito visível. 1, 2, 3, 1. 2, 1, 2, 3, 1. 2, 1, 2, 3, 1. 2, 1, 2, 3. 2, 1, 2, 3, 1. 2. Joelhos sempre flexionados quando estiver fazendo a base, como a gente já falou. 1, 2, 1, 2, 1. 2, 1, 2, 3. O que é importante também que a gente pode incluir nesse momento é o movimento de braços, o movimento lançado. A gente já viu até agora o movimento de perna, já fixou. Agora tem um componente que é muito importante, inclusive favorece até a manutenção do equilíbrio durante a elevação de planta, que é o lançamento de braço durante essa elevação, que seria o número 2. Vamos demonstrar com a Marcele. Nós temos então a base normal, repulsão 1, 2, 3. Esse braço, meu direito dela esquerda, é lançado de forma bem circundada, de forma que a nossa massa fique bem distribuída e equilibrada. Para mim e para ela. Vamos de novo. 1, 2, 1, 2, 3, 1, 2, 1, 2, 3, 1, 2, 1, 2, 3, 1, 2, 1, 2, 3, 1, 2, 1, 2, 3, 1.